Na busca da alta performance, um dos maiores desafios que temos pessoal e profissionalmente é a capacidade de se fazer entender, mesmo quando temos opiniões adversas uns dos outros. Se a gestão do conflito é um desafio para você, este é um curso na StepU que atende às suas necessidades. Você poderá, ao longo dos nossos encontros, entender quais são os seus gatilhos que te jogam no conflito e impedem uma alta performance. Assim como, quais são os seus comportamentos que provocam nos outros reações nocivas à sua imagem pessoal e profissional. Vai ser um grande prazer explorar na prática como ser melhor entendido e gerar ambientes mais harmoniosos e produtivos. Eu te espero no curso de gestão de conflito. Até breve! Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Tudo vinheta bem? Nova, hein? Que coisa linda, hein? Opa, inaugurando hoje, fresquinha, para que vocês possam ver que a gente está modernizando, né? Com certeza. Bom, inicialmente queremos agradecer a todos que estão presentes, né? Em especial, olha quem está presente aí, Luciano, seu Wilmar. Então, nosso fã número um, né? Tem um monte de gente aí, maneiro. Alberto, professor Alberto, muito bem-vindo. Letícia, nossa amigona Letícia. Exato. Então, obrigado por vocês estarem aqui presentes, assistindo mais um evento aqui no nosso canal. Agradecer a todos aí que estão nos assistindo, formando aquela rede aí nacional que a gente está conseguindo formar. Em especial aí o Instituto Federal do Rio de Janeiro, Campus Paracambi, que formam uma parceria com o Respira Educação, certificando nossos eventos. E também, mais novo parceiro aí, também o IFE de Roraima, que com certeza sempre tem aí muitos professores assistindo, alunos também assistindo, e a gente, daqui do canal do Respira Educação, levando informação, conhecimento, trazendo novidades, enfim,
temos todo aí um trabalho. Não esqueça de deixar aquele like, botar aquela sua informação, participar, perguntando, tirando dúvidas e, mais ainda, inscrevendo no canal. Isso aí, indicando os amigos, inimigos também. Exatamente. E, Luciano, hoje nós vamos falar sobre o quê? E aí, qual é o tema hoje? Hoje é ciência e tecnologia, né, amigo? Exatamente. Algas, né, também. Tem microalgas. Microalgas, muita coisa muito interessante. Então, vamos botar a vinheta e vamos chamar as pessoas para participarem? Que é... Vamos sim, vai lá. Opa, boa noite, professor, me escuta? Sou Jefferson. Olá, boa noite, pessoal. Tudo jóia. Entendo aí. Boa noite, Cláudia. Boa noite, Luciano, Genesi, Jefferson. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Então, lá. Boa noite a todos que estão acompanhando a live. Já quero agradecer a presença de todos. Então, de verdade, muito obrigado. E me apresentando, eu me chamo Jefferson Pena Barbosa, sou aluno do sexto período do curso de Engenharia Química do Senai CETIC e também sou estagiário do LABIM, que é o Laboratório de Biotecnologia de Microalgas, lá no INT, Instituto Nacional de Tecnologia. E trabalho para o grupo Respira Educação desde 2018. Então, estamos nessa trajetória aí, sendo meio que o administrador do site e das redes sociais. E hoje eu tenho o privilégio de ser o mediador desta live, que tem um tema muito importante para a gente. Então, passo a palavra aí para a minha mentora, a doutora Cláudia Teixeira, para seguir com as apresentações pessoais. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite ao Luciano, Genesi, ao Jefferson. É um grande prazer estar aqui com vocês nesta noite, para batermos um papo muito bacana sobre as microalgas. E espero que todos aproveitem bastante essa oportunidade. E também gostaria de parabenizá-los pela iniciativa, que é bastante louvável e muito importante, né, para a educação. Obrigado. Obrigado. Camille. Boa noite a todos. Sou Camille Schelliger, microbiologista. Faço doutorado em Química e atuo no INT, em parceria com a UERJ, tentando entender as potencialidades das microalgas. É muito gratificante participar dessa live. Tá, obrigado. Perfeito. Obrigado aí. Nós que nos sentimos honrados em ter vocês aqui. E, Luciano, se você tiver mais alguma coisa a falar, eu vou deixar que eles toquem a live, né? Porque eles são os atores... Essa área aí não tive coragem de fazer a introdução. Me faltou conhecimento, então estou aqui para aprender. Eu quero ouvir de vocês aí. Daqui a pouco eu volto. Até já. Tranquilo. Então vamos lá, pessoal, vamos iniciar. Eu vou falar uma breve introdução sobre o tema e passar a palavra para a doutora Cláudia iniciar a sua palestra. Então, o crescente interesse no estudo das microalgas deve a três grandes pilares: saúde, meio ambiente e economia. As microalgas podem ser utilizadas em diferentes processos e para a produção de uma ampla variedade de produtos. Então, com o objetivo de disseminar o conhecimento sobre o potencial biotecnológico que as microalgas apresentam, o Grupo Respira Educação convida a doutora Cláudia Teixeira e a doutoranda Camille Schelliger para ministrarem a live de hoje. Passo a palavra aí, Cláudia. Iniciando. Obrigada, Jefferson. Ah, só lembrando, né, que eu sou formada em Química e tenho mestrado e doutorado na área biológica. E eu estou no Instituto Nacional de Tecnologia, vai fazer 18 anos agora em setembro, desde o início trabalhando, né, com pesquisas sobre microalgas e mais recentemente, a partir de 2010, a partir da entrada no organograma do INT do Laboratório de Biotecnologia de Microalgas, então estou como chefe do laboratório. E o que é que nós vamos conversar nessa noite? Né? Vocês já estão vendo a apresentação? Ah, ótimo. Então, nós vamos conversar sobre o que são as microalgas, como são produzidas, os produtos que podem ser produzidos a partir delas, empresas que estão produzindo, e também vou falar um pouquinho sobre alguns
alguns projetos que estamos desenvolvendo lá no Instituto, né, a partir das microalgas. Bem, as microalgas são micro-organismos fotossintetizantes, ou seja, elas fazem fotossíntese, exatamente como as plantas. E elas têm uma importância ecológica muito grande, porque lá nos oceanos elas fixam cerca de 60% do CO2 produzido anualmente. Agora, esse termo microalgas, ele não tem valor taxonômico. Então, estão aí incluídos tanto os micro-organismos eucarióticos como os procarióticos. No caso, são as cianobactérias, né? E esses organismos, eles vivem em águas, seja doce, água salgada, salobra. Então, eles podem ser encontrados em mares, rios, lagos, lagoas. E já foram descritas dezenas de milhares de diferentes espécies de microalgas. E com diferentes formatos, metabolismos. E eu estou mostrando aqui para vocês, dá para mostrar, aparece aqui o meu indicador? Não, né? Não aparece um pointer aqui quando eu clico, né? Vamos lá. Então, eu estou mostrando aqui para vocês algumas microalgas, exatamente num sentido, com o objetivo de mostrar essas diferenças de formatos, né? E, no caso aqui, no cantinho inferior direito, a artrospira, que é uma microalga filamentosa, né? E que é uma cianobactéria. Isso aqui para mostrar essas diferenças de formato. Agora, as microalgas, elas voltaram a chamar muita atenção e foi um boom de projetos, grupos trabalhando para a produção de biodiesel. E isso lá entre os anos de 2004 e 2006, sendo que décadas antes, até a gente já tinha tido dois programas, grandes programas, nos Estados Unidos e no Japão, né, para a produção de biodiesel a partir de microalgas. Mas por diferentes motivos, esses programas foram finalizados. Mas, então, como eu estava dizendo, entre 2004 e 2006, houve-se essa retomada no interesse pelas microalgas para a produção de biodiesel. Por quê? Exatamente pelas várias vantagens que elas apresentam em relação às plantas oleaginosas para a produção de biodiesel. E uma vantagem muito importante é essa muito maior produtividade em biomassa e em óleo, que elas apresentam, inclusive, com relação a dendê, que é a planta oleaginosa de maior produtividade em óleo. E no que diz respeito à área necessária, né, de cultivo para a produção de uma determinada quantidade de biodiesel, ela é muito menor para microalgas do que para essas plantas oleaginosas. Daí, então, né, esse grande interesse. E não somente para a produção de biodiesel, mas para outros combustíveis também, né, elas se prestam. Então, para a produção de hidrogênio, metano, bioquerosene de aviação, bioetanol. E também testes em diferentes veículos, né, utilizando-se combustíveis feitos a partir de microalgas, então já foram realizados e com sucesso. Mas as microalgas já são conhecidas há muito tempo antes disso, né? Aqui no caso que eu estou mostrando para vocês é a espirulina e existem relatos do uso de espirulina pelos povos astecas, isso lá pelo século XVI, que usavam espirulina como alimento. Aqui eu estou mostrando para vocês fotos de uma população da África que também usa espirulina como alimento, né? E elas extraem de um lago que tem próximo ao local onde vivem, exatamente lá como os astecas. E essa biomassa, a gente acaba chamando de espirulina por um apelo comercial, mas a gente sabe que o gênero dessa microalga não é a espirulina, é a artrospira. Mas eu vou continuar em alguns momentos aqui me referindo a ela como espirulina. A espirulina, ela é reconhecida como um alimento seguro pela FDA. Ela vem sendo considerada e bastante estudada como alimento para o espaço pela NASA. Isso tudo por quê? Porque ela é muito rica em diversos nutrientes, inclusive em proteínas, aí é um destaque,
porque elas apresentam, né, da sua biomassa 60% em proteínas, né? É uma das biomassas com maior teor em proteínas conhecidas. E entre essas proteínas, né, uma boa parte é em ficocianina, que é uma proteína azul, né, que tem um cromóforo, né, um pigmento azul. Então, já coloquei aqui em azul para chamar a atenção da gente sobre ela. Esse pigmento tem propriedades muito interessantes, né, emulsificante, antioxidante, antiviral, vários outros. Ao longo da apresentação, vou voltar a falar sobre a ficocianina. Mas, além da ficocianina, também ela é rica em ácidos graxos essenciais, beta-caroteno, que é a provitamina A, aminoácido essencial, sais minerais, vitaminas. Além disso, apresenta uma ampla faixa de atividades farmacológicas, tais como antiviral, anti-inflamatória, antibacteriana, antioxidante e outras. E quanto à produção comercial? As micro-algas já são produzidas em escala comercial, né? Aqui vamos conversar sobre alguns gargalos para algumas finalidades, mas já existe produção comercial de micro-algas, sendo que a principal micro-alga produzida na escala comercial é a espirulina. E exatamente por conta do que eu comentei com vocês, e mais também porque ela apresenta altíssima produtividade em biomassa, muito superior a muitas micro-algas. Além disso, ela é fácil de coletar. Vocês se lembram que eu mostrei lá no início, né, aquela foto, que lembrando que é tirada usando microscópio, né, porque são seres microscópicos, mas ela é filamentosa. Então, é fácil recuperá-la do meio líquido, né, através de um processo de filtração. Então, por conta dessas vantagens, né, ela vive num meio bastante alcalino e salino, onde é difícil haver contaminação. Não, impossível, mas difícil. Então, isso tudo faz a espirulina uma micro-alga muito fácil de ser cultivada numa escala comercial. Por isso, ela é a mais produzida. E seguida, então, pela clorela, Dunaliella e Hematococcus. E elas são produzidas em escala comercial, principalmente para produção de suplemento alimentar. Elas são utilizadas também em aquicultura e para extração de produtos de interesse comercial, como ficocianina, eu já comentei, né? Beta-caroteno e astaxantina. Vale aqui ressaltar o altíssimo poder antioxidante da astaxantina. É um dos maiores conhecidos, né, de poder oxidante elevado. E em termos de países que vêm produzindo essa biomassa, temos os Estados Unidos, Israel, a Índia, Austrália, China. Mas no Brasil a produção comercial ainda é muito pequena. Isso é lamentável, porque temos todas as condições favoráveis para o estabelecimento de uma produção comercial bastante pujante. E como é que fica a interface com a indústria? Como eu comentei com vocês, né, elas são produzidas para o uso da biomassa, mas além da biomassa poder ser utilizada na sua forma in natura, a partir dessa biomassa também podem ser extraídos compostos, como até já tinha comentado, né? Aqueles pigmentos, por exemplo. Então, podem ser extraídos compostos que vão servir a uma grande variedade de ramos industriais. E, ao mesmo tempo, rejeitos, resíduos, efluentes dessas indústrias podem servir também como alimento, como meio de cultivo para essas microalgas. Então, podem ser utilizados aí, nesse cultivo, efluentes gasosos, líquidos e sólidos. Um exemplo de efluente gasoso é o CO2. Lembrando que elas são organismos fotossintetizantes, então elas utilizam CO2 como fonte de carbono para o crescimento. Mas algumas podem usar também o carbono orgânico. Então, imagina nesses resíduos, esses efluentes líquidos e sólidos, contendo carga orgânica. Então, elas podem utilizar para o seu crescimento. E aqui a gente ainda tem um ponto muito interessante, que é a possibilidade de tratar esses efluentes utilizando o cultivo das microalgas, através do crescimento delas, né? Elas vão retirando esses compostos, utilizando como nutrientes, e então elas dão conta de limpar esses efluentes, né? Então, também podem ser utilizadas como tratamento de efluentes.
E em termos de produtos, fazendo aqui um resumo, né, de produtos que podem ser produzidos a partir de microalgas. Então, alimento para seres humanos, mas também para animais. Então, ração, né, em aquicultura, ração para pet, ração, por exemplo, para animais de corte, aqui frangos de corte, extração de produtos de alto valor comercial, como fármacos, nutracêuticos, cosméticos para química fina, também a produção de biopolímeros, tanto da biomassa como também do meio extracelular, porque em alguns momentos elas excretam, né, alguns polímeros, então é possível também do próprio meio extracelular obter polímeros. E a partir da biomassa residual, da extração de alguns desses compostos, também é possível, né, dessa biomassa residual, gerar energia através da queima da biomassa, através da produção de metano, e ela ainda pode ser utilizada como biofertilizante. E quanto aos sistemas que são utilizados em escala comercial para a produção das microalgas? Olha, fazer um parênteses. Em escala laboratorial, existem uma variedade muito grande de sistemas de cultivos que são utilizados, né? Desde simples Erlenmeyers e garrafões, até sistemas assim, imitando fotobiorreatores com diferentes geometrias, são utilizadas, né? Mesmo em plantas pilotos. Mas na produção comercial, o sistema mais utilizado, né, são os tanques aqui, e principalmente os tanques chamados raceways, que são os tanques raceway, pista de corrida, né? Então são tanques que têm uma aparência assim, que lembra as pistas de corrida. Então, elas são produzidas principalmente nesses sistemas, e porque esses sistemas são sistemas de mais baixo custo. Aqui eu estou mostrando para vocês uma produção comercial em Israel, de Dunaliella, e aqui no Havaí, de espirulina e hematococcus, que é essa vermelhinha que aqui aparece. Essa foto aqui, eu mostro a ideia é de mostrar para vocês a dimensão desses tanques, né? Porque vocês podem ver aqui duas pessoas, né, do lado aqui do tanque, então dá para ver como esses tanques são gigantescos. É tipo milhares de litros de cultura. Um outro tipo de sistema também utilizado em escala comercial, menos, é esse tipo chamado de fotobiorreator tubular. Então, por quê, né? A gente tem tubos. E dentro desses tubos é que fica a cultura. E então essa cultura, ela é movimentada através dessas tubulações, né? Que são feitas de um material transparente à luz. Lembrando que elas fazem fotossíntese, precisam de luz. Tanto que aquele sistema, né, o ar livre, ele está pegando, tendo como luz o quê? A luz solar, né? Essa empresa é uma empresa da Alemanha. E, geralmente, esses sistemas, eles são utilizados ou para produção de produtos de alto valor comercial ou, por exemplo, em países frios, né? Isso por quê? Primeiro porque eles têm mais alto custo, tanto de implementação como de operação. E essa questão do uso em países de clima frio é por conta deles darem condições de se ter um maior controle nas condições de cultivo. Então, por exemplo, da própria temperatura, né? Então, é mais fácil controlar a temperatura nesse tipo de sistema. Agora, quando a gente fala em produtos que podem ser obtidos a partir de microalgas, gente, o céu é o limite. Eu encontrei recentemente, né, o produto que está sendo desenvolvido pela Nestlé, que são alternativos para o vegano. No caso aqui, alternativos para queijo e para bacon, né? Então, esse sanduíche, ele é feito com ingredientes à base de microalgas. E a Nestlé também está em parceria com a Corbion, que é uma empresa holandesa, e estão desenvolvendo alimentos alternativos ricos em proteínas e micronutrientes. Isso é desenvolvimento. Claro que, né, já existe no mercado a biomassa in natura, que é fornecida na forma de pó, ou de comprimidos, ou de cápsulas, mas eu estou falando em usar essa biomassa para compor
alimentos, né? Então, e mais à frente também eu vou falar mais um pouquinho sobre isso. E eu coloquei aqui um site que é muito interessante, vale muito a pena vocês entrarem nesse site, porque eles têm muitas novidades, projetos. Aqui também, assim, a gente não imagina tanta coisa interessante que a gente vai encontrar. Vale muito, muito a pena conferir. Que é o www.algaindustrymagazine.com. Agora, esses produtos, eles já estão sendo comercializados. Então, eu trouxe para vocês aqui outro tipo de produtos que até já, a gente já pode encontrá-los, né, ou através da internet, ou em lojas. No caso aqui, esse sorvete, que pode ser encontrado no Reino Unido, ele é azul. Essa cor azul representa o sabor tutti-frutti. E ele é azul por conta da inserção da ficocianina, aquele pigmento de cor azul que eu comentei com vocês, né? Anteriormente ao uso da ficocianina, né, era utilizado um pigmento artificial que não tinha boa aceitação. Após a inserção da ficocianina, né, corante natural, um pigmento natural, aumentou bastante a aceitação desse produto. Um outro produto, que esse é encontrado aqui no Brasil, né, que é um iogurte, que tem na sua composição espirulina. Inclusive, essa foto aqui foi tirada pelo Pedro, que é bolsista lá do laboratório. Então, a gente tem aqui já, né, um produto com a biomassa de espirulina e aqui no nosso país. Temos também produtos cosméticos. No caso, eu estou mostrando aqui para vocês de uma empresa de Portugal, a empresa Spirulina Technology. Eles produzem uma variedade muito grande de produtos à base de espirulina. Desde sabonete, creme esfoliante, cremes hidratantes. E não somente para produtos, mas também, vamos dizer, para serviços, né? Para serviço, elas se prestam. No caso aqui, qual serviço? De limpeza do ar, né? De tratamento do ar, do ambiente. Então, essa daqui, né, essas unidades são chamadas de árvores robóticas. Essa unidade está na Cidade do México, mas existem outras em outros países. E sendo que, do que eu me lembro, acho que a Alemanha foi pioneira nesse tipo de conceito. Então, eu já vi até da Alemanha culturas de microalgas na fachada de prédios, né, cumprindo esse papel. E eles dizem que uma unidade dessa, ela equivale a 400 árvores em termos de capacidade de fixação de CO2, né? Pelo menos eles dizem isso. E quantas empresas que estão produzindo microalgas no Brasil? Eu estou trazendo aqui para vocês assim, uma que é novinha, muito recentemente inserida aí no mercado, a Spin Green, que fica no Mato Grosso. Ao lado dela aqui, já a gente já tem a Fazenda Tamanduá, que fica na Paraíba. Estou mostrando aqui um produto, né, da Fazenda Tamanduá, uma espirulina. E, em geral, elas produzem espirulina, tá? E a Fazenda Tamanduá, então, ela é muito antiga. Mais de 10 anos que ela já está produzindo. Inclusive, eu já vi produto deles numa feira orgânica, numa feira de orgânicos aqui perto da minha casa. Também aqui a Brasil Vital, que está em Goiás, e a Plankton Brasil, que está aqui no estado do Rio de Janeiro, né? E a Plankton Brasil aqui, né? Temos aqui o Diego, que foi bolsista lá do laboratório, lá do Labin, né? Então, vou falar um pouquinho mais à frente sobre essa história aqui da Plankton Brasil. E depois também vou mostrar para vocês, né, o produto aqui deles, que eu tenho aqui comigo. Então, vamos lá. Que história é essa? Então, lá em 2014, submetemos, né, para essa premiação Santander de Empreendedorismo, submetemos um projeto, né, de equipamento, né, de aparato, sistema de cultivo para aquicultura, para produção de microalgas. E vencemos. Foi muito bacana, né? E a partir dessa premiação, então, é que foi fundada pelo Gustavo, que aqui está, Diego e mais um pesquisador, é que foi fundada, então, a Plankton Brasil, né? Eles ganharam, depois disso, outros prêmios.
Né? Então, estamos aqui, Gustavo, eu e a Cláudia, orientadoras, naquela ocasião, do mestrado do Gustavo. Né? Era uma premiação para a modalidade universidades. Agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho sobre alguns dos nossos projetos, né? Que desenvolvemos lá no Instituto Nacional de Tecnologia. Aqui à esquerda eu estou mostrando para vocês a fachada do Instituto Nacional de Tecnologia, que é um órgão ligado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. Né? Nós estamos, então, na cidade do Rio de Janeiro, aqui pertinho do Museu do Amanhã e do Museu de Arte do Rio, entre o INEA e a Receita Federal. No INT, nós temos vários laboratórios, né, desenvolvendo pesquisas e realizando também serviços tecnológicos nas áreas de química, materiais, engenharias, desenho industrial. E aqui estou dando um destaque para o Centro de Nanotecnologia, lá do INT, né, que é um centro que dispõe de microscópios e outros equipamentos utilizados para estudos em nanotecnologia são de última geração. E o Senano está aberto para o pessoal externo, né, para realização de análises. Também estou dando aqui um destaque para a Embrapi, que é a Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, né, já que o INT é uma unidade credenciada em Embrapi. E isso nos dá a condição de desenvolvermos projetos em parceria com empresas, né, utilizando os fundos da Embrapi. E o INT já executou vários projetos, né, via Embrapi e tem outros tantos em execução. É muito interessante essa oportunidade, né, de interação aí com empresas. Então, vou começar a mostrar, né, começar a conversar sobre os nossos projetos. Então, nós temos feito pesquisas, desenvolvido pesquisas, né, sobre tanto sobre os processos de cultivo como processos de pós-cultivo para a produção da biomassa, sempre, né, aí baseados em critérios de sustentabilidade, principalmente sustentabilidade ambiental. Mas, em relação aos processos de cultivo, temos pesquisado meios de cultivo alternativos de mais baixo custo. Também temos pesquisado o uso de LEDs, né, como fonte de iluminação, em cultivos. Aqui eu estou mostrando para vocês, aqui à esquerda, né, nessa escala de bancada, um sistema que tem como a luz, né, iluminação, LEDs. E nesse sistema que desenvolvemos um estudo, né, que foi até objeto de estudo da dissertação do Gustavo. E nesse sistema, então, observamos que a combinação de LEDs de determinadas, quer dizer, determinadas combinações de LEDs, né, de cores, ela é capaz de aumentar a produção de pigmentos lá na biomassa de espirulina. Esse trabalho, inclusive, foi publicado na Alga Research, que é uma revista científica de relativamente forte impacto. Temos trabalhado também, né, em fotobiorreatores, cultivos em fotobiorreatores, 70 litros e 230 litros, né, que é um que está lá no Instituto, sendo que, em termos de sistemas de cultivo, eu vou mostrar lá na frente para vocês um sistema já em planta piloto. Aqui é dentro do INT, lá naquele prédio, lá na Praça Mauá, né? Então, e esse sistema aqui de cultivo de micro-algas, ele foi projetado e desenvolvido pela Plankton Brasil. A Plankton Brasil, além de produzir a biomassa, né, eles também desenvolvem, projetam sistemas de cultivo e sistemas acessórios ao cultivo. Agora, entrando aí já nos processos pós-cultivo. Tá? A recuperação da biomassa, ela é um gargalo na produção da biomassa, né? Porque essas micro-algas, elas estão lá no meio líquido. Agora, e esse processo, ele representa 30% do custo de produção da biomassa, né? Então, aí a gente tem realmente um gargalo, um desafio tecnológico. Agora, ele é um gargalo
não para a espirulina, né? A espirulina é uma micro-alga filamentosa, como eu já acabei comentando, e para a recuperação da biomassa de espirulina do meio líquido, basta usar uma filtração, uma simples filtração. Mas no caso das outras micro-algas não filamentosas, aí é necessário usar a centrifugação, que é um processo de alto custo financeiro e energético. Então, exatamente pensando em sustentabilidade, né, a gente vem estudando o uso de floculantes, no sentido de diminuir, né, através da floculação, diminuir o volume de cultura a ser centrifugado. Então, a ideia é fazer uma floculação prévia, né, anterior a esse processo de centrifugação. Tá? E pensando, quer dizer, na verdade, pensando na sustentabilidade, é que estamos usando o quê? Biofloculantes, né? Floculantes naturais, como é o caso aqui da Moringa oleífera, que vem mostrando resultados muito bons, né, satisfatórios. Temos trabalhos publicados sobre os resultados desses estudos. E a moringa oleífera é uma planta, inclusive chamada de árvore milagrosa, porque praticamente todas as partes do vegetal podem ser utilizadas aí para vários tipos de produtos. No caso, o agente biofloculante está aqui nas sementes, que eu estou mostrando aqui para vocês, né? Nesse potinho branco, vamos dizer assim, a semente triturada. Então, o agente coagulante está na semente. Essa semente, então, é adicionada às culturas de microalgas. Aqui aparece o Diego, ao lado aqui de um jarteste, né? O Diego esteve envolvido nesse, né, no projeto de avaliação de agente biofloculante, né, de biofloculação, no caso aqui de clorela. E vocês vão poder ver aqui no canto inferior direito alguns frascos, né? Esse aqui é um jarteste, então a gente tem cuba aqui que está bem verde, então é uma cuba a qual não foi adicionada o agente floculante, e a que tem aqui ao lado, que está clara, é uma cuba que tem uma suspensão celular a qual foi adicionado o agente coagulante, e isso aqui após um determinado tempo, né? Então dá para ver a diferença mostrando que as microalgas foram floculadas e foram para o fundo da cuba. Deixa eu ver aqui. Estou tentando aqui agora passar, deixa eu ver, não estou conseguindo passar para o próximo. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Deu alguma coisa aqui que eu não estou conseguindo passar para o próximo slide. Ele ficou aqui paradinho. Realmente, deixa eu ver se deu alguma coisa aqui no computador e simplesmente ele não anda. Deixa me ver aqui. Tá, o que eu vou fazer aqui? Só um minutinho, gente. Só um minutinho para ver se eu consigo fazê-la passar. Consegui. Ok. É porque também, desculpem, tá? Mas é porque também está aparecendo aqui a todo momento algumas mensagens e isso está atrapalhando, né, a apresentação. Então vamos lá. No que diz respeito ao processo de pós-cultivo, continuando no pós-cultivo, né? Próxima etapa para o caso de extração de produtos da biomassa, né? A gente tem o um processo de extração. Se bem que, lembrando, se a biomassa ela for comercializada na sua forma in natura, né, seca, então não vai haver a necessidade de se fazer, né, de se realizar um processo de extração. Mas no caso, né, do objetivo ser extrair compostos que estão naquela biomassa, como por exemplo a ficocianina, né, os pigmentos, tal, ácidos graxos essenciais, então temos que realizar mais essa etapa. De novo, lembrando, né, da questão da sustentabilidade, o que que estamos, então, estudando para atender a esse critério? Extração utilizando o fluido supercrítico, no caso, com CO2. Isso por quê?
Não que já não existam processos industriais para extração desses compostos, existem, né? Mas para determinadas finalidades, às vezes a gente pode ter um processo que não é adequado, ou um processo que utiliza grandes volumes de solvente, ou ainda solventes tóxicos. Então, a ideia aqui é de utilizar a extração com filtro supercrítico, né, para fugir dessa situação de grandes volumes de solventes, solventes tóxicos. Inclusive, esse projeto, né, ele foi contemplada, né, com uma no edital APQ1 da FAPERJ, e ele está sendo realizado em parceria com o Instituto Senai de Inovação de Química Verde, sob a coordenação do Dr. Antônio Fidalgo. E não somente como processo verde, mas também estamos trabalhando a extração desses compostos utilizando o conceito de biorrefinaria, que é a máxima extração, quer dizer, uma extração de maior número possível de compostos da biomassa e com a maior eficiência possível, né? Então, aqui eu estou mostrando para vocês uma biomassa de espirulina, que foi exatamente a microalga que trabalhamos. Já temos um trabalho que foi colocado em congresso no ano passado e que já está com uma patente aí sendo encaminhada. Então, a partir dessa microalga, dessa biomassa, utilizando-se extração com filtro supercrítico, é possível extrair uma variedade enorme de produtos e com alta eficiência. Eu estou mostrando aqui para vocês, então, a ficocianina, aqui o pigmento no meio aquoso, tá? Aquele azul forte que eu comentei com vocês. É possível também extrair lipídios, carotenoides, biopolímeros. No caso aqui, eu estou dando um destaque para esse projeto Coral Sol, que ele acontece em paralelo. Então, estudamos também a produção de biopolímeros a partir de micro-algas, no caso, os poli-hidroxalcanoatos, dentro de um projeto Coral Sol, né, com um parceiro interno, doutor Fábio Dantas, da área de materiais lá, doutor em polímeros. E esse projeto Coral Sol, ele é um projeto que envolve, assim, várias instituições no Brasil, e ele está sob a coordenação da UERJ por meio do professor Joel Creed. Temos também realizado, né, nos envolvemos também em coletas de microalgas com o objetivo de prospectar microalgas com alta potencialidade para produção de produtos de alto valor comercial. E foi dessas coletas que coletamos duas microalgas aqui da nossa região, aqui do nosso estado, do Rio de Janeiro, né? E uma delas, inclusive, apresentou alta potencialidade para a produção de beta-caroteno. Inclusive, já publicamos trabalho a esse respeito. Estou destacando aqui no centro, essa imagem aqui do centro, estou dando um destaque para o citômetro. Na verdade, a gente está mostrando aqui o citômetro, mas eu estou dando destaque para a citometria de fluxo, que é uma técnica muito poderosa para esse tipo de atividade, né? De finalidade de isolamento, de seleção, isolamento de cepas, com altas potencialidades, por exemplo, para a produção de carotenoide. E também estou mostrando aqui para vocês, aqui no canto superior direito, o nosso separo. Então, lá no nosso separo, nós temos essas duas microalgas, foram coletadas por nós, pelo nosso grupo, microalgas coletadas por colegas aqui do Brasil, né? E coletadas aqui no Brasil, e microalgas também de bancos de cepas internacionais. Esse projeto foi um projeto recentemente aprovado no edital FAPERJ, de ação emergencial de combate à Covid-19, né? Foi um resultado muito bom para a gente, né? Poder contribuir nesse momento com esse projeto, com esse tipo de trabalho. E esse projeto, né, está em parceria com a Fiocruz, né, com o doutor Marcelo Alves, que é coordenador desse projeto, e eu sou vice-coordenadora do projeto. E o Labin, então, né, o nosso grupo entra com a avaliação da ação antiviral da artrospira platense, né, da espirulina, contra a SARS-CoV-2.
Sendo que esse tipo de estudo está baseado em estudos anteriores, vários estudos publicados, mostrando a ação antiviral da biomassa de espirulina. Inclusive, esse artigo que eu estou mostrando aqui para vocês é um artigo muito recente, agora de 2020, onde eles mostram, né, a ação antiviral de nutracêuticos contra variados vírus, aqui no caso, influenza e coronavírus. Não o SARS-CoV-2, né? Outro tipo de coronavírus. Mas, entre esses nutracêuticos, eles colocam lá na lista a espirulina. Então, a gente tem aqui, né, acho que, possibilidade de alcançarmos resultados satisfatórios. Um projeto que eu quero mostrar para vocês, né, pela sua importância, porque também participamos daquele momento de estudos da biomassa de microalgas, da produção de lipídios, de óleos, para a produção de biodiesel. Então, nos envolvemos nesse projeto, um projeto FINEP, que já foi finalizado. Esse projeto envolveu várias instituições aqui no Brasil, foram 10 instituições, incluindo o INT. Eu estou mostrando aqui para vocês as pessoas que naquela ocasião estiveram envolvidas no projeto. E deste projeto, né, projetamos e construímos uma planta piloto para a produção de biomassa de microalgas. Como eu comentei com vocês, lá no Instituto, né, lá na Praça Mauá, a gente chega até lá os 200 litros de cultura. Mas temos, né, então, essa planta piloto que dá conta, né, de uma produção bem mais, bastante superior de biomassa. E essa planta piloto, ela está localizada em Angra dos Reis, aqui do lado do Instituto de Ecodesenvolvimento da Baía de Ilha Grande, o IEDBIG, tá? Com quem, né, nós temos um acordo de parceria, um acordo de cooperação técnico-científica. Estou mostrando aqui para vocês outras vistas dentro dessa planta, inclusive aqui na parte superior, aqui à esquerda, a gente tem bem para o cantinho à esquerda o IEDBIG, e aqui nessa foto, então, eu estou mostrando os dois tanques, cujo volume total de cultura é de 33 mil litros. Aqui abaixo, então, essa foto, a gente mostra o decantador de 4 mil litros para testes em grande escala, né, de bioflocculantes. Esses reservatórios aqui que se prestam para a produção do meio de cultivo, para armazenamento também da cultura, numa fase anterior à fase de separação da biomassa. E aqui ao fundo, a sala de equipamentos, onde temos, entre vários equipamentos, uma centrífuga semi-industrial, né, para a separação da biomassa. Aqui em cima, então, eu estou mostrando a nossa carta patente, né, para o sistema BBA, que é o sistema de bombeamento por borbulhamento de ar, que é um sistema de agitação de culturas de microalgas. E somos os inventores. Eu, o Dr. Pedro Teixeira e o Dr. José Aguiar. E esse sistema, ele foi instalado exatamente nesses tanques de cultivo. E é um sistema de alta produtividade de biomassa e alta capacidade de biofixação de CO2. E uma parte maravilhosa, né, quando a gente mostra as pessoas que trabalham com a gente, as pessoas que fazem isso tudo ser possível. Hoje são esses que aqui estão. Tivemos, mas lá para trás, outras pessoas fazendo parte do LABI. Hoje temos, por exemplo, aqui no canto superior esquerdo, a mais antiga, não estou dizendo que seja mais velha, mas a mais antiga integrante do LABI, a Alene, que está conosco desde a sua graduação, lá na oceanografia da UERJ. Então, ela fez o TCC dela, inclusive, conosco. Então, a Alene. E aqui embaixo, no canto inferior aqui esquerdo, o Lucas, que acabou de chegar, que ainda não pôde nem entrar no laboratório, né, por conta de tudo que a gente vem passando. Mas, se Deus quiser, está chegando o momento de voltarmos ao laboratório. Se bem que, de vez em quando, a gente tem que ir lá, né? Elas não ficam sozinhas, as microalgas têm que ser cuidadas. Mas,
né? Então, temos aqui o Lucas, que também é do C-Ticket, como o Jefferson, que está logo aqui em cima. Pedro, que também é aluno de graduação, bolsista de iniciação. As nossas doutorandas, Laura, Camille e Letícia, Laura da UFRJ, Camille e Letícia da UERJ, Gabriele, mestranda, que também, assim como a Lene, está terminando o seu mestrado, né, lá pela UFRJ, pela biotecnologia vegetal, como a Lene. E aqui, um pouquinho mais abaixo, aqui do lado direito, a Yolanda, doutoranda, Dr. Keyson, Poliana e a Jade. Esses aqui, eles trabalham conosco, mas através de parcerias com colegas, né, do INT. E, no caso, inclusive, a doutoranda aqui, Yolanda, ela trabalha também naquele projeto Coral Sol, né? E o doutor Keyson, ele é bolsista PCI no INT, Jade e Poliana são estagiárias da nova, de uma divisão que agora, né, nós estamos fazendo parte também de divisão de Química e Biotecnologia, né? Que é um prazer muito grande, a gente está aí firme e forte com o pessoal da Química. E o que a gente tem aqui? A gente tem aqui pessoas das mais variadas formações, mais variadas instituições de ensino. E eu não poderia esquecer de falar com vocês que nós vamos ter em breve um novo integrante no Labim. Porque nós estamos com uma bolsa, um edital que está para sair, deve sair até setembro, um edital, então, para contratação de um bolsista doutor PCI, que é o Programa de Capacitação Institucional, né? Então, por favor, fiquem atentos, né, ao portal do INT, www.int.gov.br, porque não somente para doutores, mas como também para mestres que já têm um determinado número de anos, agora eu não me lembro quantos anos, também é possível a inscrição e a participação nesse processo de seleção, tá? Então, agradeço a todos eles que estão aqui. E, finalizando, eu gosto muito dessa imagem. Claro, ela lembra a nossa bandeira, mas ela também me lembra a nossa biodiversidade, as nossas riquezas naturais. E aqui, né, lembrando do mar com muitas microalgas aí, com altas potencialidades, né? E foi lá pertinho do mar que nós coletamos uma microalga. Na verdade, num ambiente salino. Uma microalga que, até onde nós sabemos, nunca tinha sido encontrada, isolada aqui do ambiente, no Brasil. E também nas águas continentais temos uma riqueza, uma biodiversidade absurda. E o que eu espero é que saibamos usar com sabedoria a nossa biodiversidade, que ela traga o bem-estar realmente para a nossa sociedade. Tá? É isso, gente. Muito obrigada pela atenção. E eu deixo... só uma coisinha mais que eu gostaria de mostrar para vocês antes que eu esqueça, né? É a espirulina da Plankton. Então, o que a gente tem aqui? A gente tem aqui um produto que começou lá no Labim, no Laboratório de Biotecnologia de Microalgas. E, né, eu venho utilizando a espirulina. E a espirulina produzida aqui no estado do Rio de Janeiro, aqui no Brasil. Obrigada a vocês. Então, vamos para o bate-papo mais à frente, depois da Camille. Boa noite a todos. Eu pensei nessa conversa, né, baseando no aluno, né, no graduado ou graduando, que inspirado, por exemplo, pelas sábias palavras da doutora Cláudia, que terá estudar, né, a potencialidade das microalgas. Então, essa apresentação ela tem como título Exemplos de Áreas de Conhecimento Visando Aprofundar Suas Potencialidades. Bom, está passando... O slide aqui não está passando. Deixa eu tentar ver aqui, só um momento. Passou agora, pessoal? Só um momento. Um momento. Vou
Bom, agora acho que está certinho, né? Então, essa apresentação, ela vai ocorrer em duas etapas, né? Onde inicialmente eu vou mencionar para vocês, dentre vastas as possibilidades de estudos com a microalga, qual área seguir. Vou relatar um breve resumo da minha trajetória profissional. E posteriormente vou dar alguns exemplos de áreas de estudo. Estranho, não está indo. Só um momento, pessoal. Deu algum problema aqui? Não tá passando, né? Alô? Oi, Camilo. Oi. Bom, acho que agora foi. Bom, pessoal, eu só preciso saber se os slides estão passando direitinho. Vocês podem me confirmar? Tá sim, Camille, tá passando direitinho. Ah, perfeito. Então, vamos lá reiniciando. Eu peço perdão, né, pelo contratempo. Então, a apresentação ela vai ocorrer em duas etapas, né, onde eu vou mencionar a minha trajetória e depois vou dar alguns exemplos de área de estudo com as microalgas. Então, assim quando o aluno se forma, né, dentre vastas as opções das microalgas, a gente precisa entender quais temas nos proporcionam maior entusiasmo, né, para saber qual caminho percorrer. Em outras definições, quais temas nos proporcionam uma paixão que é necessária para a ciência, né? E no meu caso, por exemplo, eu, enquanto graduada em microbiologia e imunologia pela UFRJ, eu sabia que me interessava por microbiologia aplicada à indústria e por sustentabilidade. Bom, dessa forma, eu decidi fazer a pós-graduação em tecnologias de processos químicos e bioquímicos na UFRJ, e eu lidei com a mudança de paradigma, né, da sociedade, que é a busca por matrizes renováveis, sustentáveis e alternativas às fontes petrolíferas para a produção de biocombustíveis e bioprodutos. Ok, mas como eu cheguei até as microalgas a partir disso, né? Como são biomassas agrícolas e como a produção desses bioprodutos tende a crescer, as biomassas agrícolas elas requerem que haja irrigação. Então, eu, enquanto mestranda, esse fator me impactou, o fato de que a irrigação ela já consome mais de 70% dos recursos hídricos disponíveis, né? Então, isso me impactou e me gerou um forte interesse por estudar outros tipos de biomassas, como as biomassas algais. Aqui à esquerda, eu mostro a vocês as macroalgas, que são algas visíveis a olho nu, que são cultivadas em ambientes marinhos, dispensando, portanto, o uso da água como irrigação. E aqui à direita, as microalgas, né, visíveis a partir de microscopia, que podem ser cultivadas em ambientes fechados, né, em que possibilita um maior controle do uso da água e possibilidade de reuso. Então, esses são os fatores ambientais que me geraram entusiasmo em estudar, né? Então, eu segui o mestrado, estudando macroalgas e a possibilidade de produção de bioetanol a partir das mesmas. Bom, a partir daí, como cheguei até as microalgas? Posteriormente, eu fui convidada pela General Electric e pela UFRJ a desenvolver um projeto de produção de etanol de forma mais sustentável, né? Por quê? O caldo de cana, por exemplo, ele é fermentado e o etanol fica no caldo.
e após o processo de separação do etanol do caldo por destilação, gera volumes altíssimos desse caldo residual, que é a vinhaça. Bom, estima-se que para cada litro de etanol sejam produzidos de 10 a 15 litros de vinhoto, né? E a gente pensa, né, na alta produção de etanol anual aqui no Brasil, o quanto desse resíduo é gerado. E desenvolvemos nesse projeto uma tecnologia de reuso do vinhoto no ciclo de produção de etanol. E o que me impactou foi o alto teor de minerais, como potássio, cálcio, nitrogênio e fósforo nesse vinhoto, que poderiam ser um meio de baixo custo para a produção de microalgas. Então, a partir daí, meu interesse por microalgas aumentou, e principalmente do uso de efluentes, né, como fontes desses nutrientes, no sentido de diminuir a carga desses minerais que poderiam causar prejuízos nos corpos hídricos, e ao mesmo tempo sendo nutrientes para as microalgas produzirem seus compostos de interesse. Então, baseando nisso, eu iniciei o doutorado na UERJ, em parceria com o Instituto Nacional de Tecnologia, com essa proposta de desenvolver alternativas e tecnologias para o crescimento de microalgas a partir de efluentes e produção de biopolímeros candidatos à produção de plásticos biodegradáveis, né? Então, essa foi minha trajetória até então, dos meus interesses que me geraram entusiasmo e que me fizeram gostar de trabalhar e estudar as microalgas. E na próxima parte da apresentação, eu vou citar para vocês exemplos de áreas de estudo, né? É importante saber que seus conhecimentos em microalgas vão ser uma união entre seu estudo na área, seja através de artigos, dissertações, teses, do conhecimento do grupo de pesquisa escolhido e também conhecimentos advindos das disciplinas de pós-graduação escolhida. Então, assim, são vastas as possibilidades de pós-graduação. Aqui eu cito algumas, como a pós-graduação em Engenharia Química e Tecnologia de Processos Químicos e Bioquímicos, que favorece ao aluno uma noção de aumento de escala, ou seja, como fazer com que as condições de produção em frascos agitados, por exemplo, sejam reprodutíveis em um sistema maior, como fotobioreator, e possivelmente, né, numa escala industrial. Então, se estuda, né, estratégias de condições de cultivos, no caso aqui de microalgas, para aumento de escala, e principalmente a avaliação de fatores como a velocidade de crescimento da microalga e da produção de compostos de interesse, já que é interessante para a indústria que se seja produzido num menor tempo. E como isso é possível, né? No caso das microalgas, por exemplo, avaliando a luminosidade, por exemplo, vendo a influência para o crescimento, utilizando estratégias como variando o modo da condução, ou seja, se a inserção dos nutrientes vai ser de uma única vez ou de forma sequencial, reciclo de meio, reciclo, aumento da concentração inicial de células. Então, são várias as estratégias a serem exploradas, né? E, além disso, se adquire conhecimentos, né, e noção da importância de incluir resíduos agroindustriais, dando um destino aos mesmos como forma de diminuir o custo para a produção dessas microalgas, né, num conceito de biorrefinaria. Bom, mas se o aluno tem interesse, por exemplo, em química, também há bastante campo no desenvolvimento de métodos analíticos para quantificar os compostos de interesse, como também para a caracterização dos compostos produzidos pela microalga. Por exemplo, o biopolímero que a microalga produz na minha tese, né? É importante caracterizar para ver se ele tem as características favoráveis para que ele venha a ser futuramente um plástico biodegradável. E isso tudo unindo esses conceitos de produção e meio ambiente em um conceito de sustentabilidade. Bom, quem gosta de genética, por exemplo, também tem um campo de estudo,
onde é importante a busca por genes responsáveis pela produção dos compostos de interesse. E através da genética é possível um maior entendimento das vias metabólicas da célula, como por exemplo aqui eu mostro a vocês uma via metabólica da produção de lipídios para biodiesel por uma microalga, onde se estruturou todas essas vias a partir de conhecimentos em genética. Então tem bastante campo de estudo nessa área. E quem gosta, por exemplo, da área da saúde, tem uma aluna, Laura, no Labim, por exemplo, que ela estuda o potencial anti-inflamatório de Spirulina platensis, né? E como a Cláudia já mencionou, há uma parceria entre o INT e a Fiocruz visando buscar o potencial antiviral de microalgas. Então, o INT, ele está sempre em busca de alunos, né? Por exemplo, os pós-graduandos, né, que realizam as atividades teóricas nas universidades e realizam a parte prática no Labim, por exemplo, e também os alunos graduandos de diferentes cursos de graduação. Aqui eu listo alguns importantes, né, para quem queira adquirir conhecimentos e utilizá-los na pesquisa em microalga. E eu finalizo a apresentação agradecendo muito, né, pela participação na live, deixando meu contato para quaisquer outras dúvidas. E é isso, pessoal. Muito obrigada. Opa, meus parabéns, Camille, meus parabéns, Cláudia. A apresentação das duas foram muito boas. Eu acredito que o pessoal aí de casa absorveu bastante conteúdo, foi muito legal mesmo. E antes da gente entrar no bate-papo, nas perguntas e nas mensagens que o pessoal deu, eu gostaria de fazer uma perguntinha apenas para a Cláudia, para puxar uma sardinha para o meu campo mesmo da engenharia química, que a senhora comentou na sua apresentação que a espirulina é a mais produzida, se eu não me falo memória, é a mais produzida em escala industrial. Só que no Brasil a produção ainda é muito pequena. Então eu gostaria de perguntar para a senhora o que falta para o Brasil expandir essa produção? Talvez seja a indústria dando uma oportunidade, ou o governo olhando com mais carinho. Se a senhora puder me responder, por favor. Aí, o microfone está mutado, tá? Só para informar. Ok. Pois é, né? Sempre problema, empresas no Brasil. Eu acho que começa pelo mercado. A certeza de que vai se ter um mercado aqui para um produto brasileiro. Por quê? Porque o nosso mercado em espirulina, ele foi invadido por espirulina chinesa, que vem da China, com um preço muito baixo. Então já começa por aí a dificuldade, né? Vender uma espirulina, comercializar uma espirulina com um valor mais alto. Mas claro que, né, empresas, como eu mostrei para vocês, estão aí na luta por essa comercialização. No caso espirulina, a biomassa é mais por conta dessas questões. Claro que, trabalhando em meios de mais baixo custo, tem-se como diminuir o custo da produção e então se ter um preço mais facilmente chegado aí, um valor razoável em comparação com os preços de produtos que vêm da China. Mas realmente a gente acho que precisa de ter mais incentivos. Não é, doutor Pedro? Agradeço É isso. pela resposta. Foi mais uma curiosidade que bateu durante a apresentação. E Camille, meus parabéns Ah, pela obrigada. caminhada. É, acredito que essa caminhada não tenha sido fácil, né? Acredito que veio por várias adversidades. E eu gostaria de te perguntar o que que você poderia comentar para a gente que está no pé dessa caminhada ainda, tá na graduação e tem esse sonho, né, de chegar ao mestrado, ao doutorado. O que que a gente
o que a gente deve focar para conseguir chegar aí onde você está hoje e como a Cláudia Eu acho assim que é importante focar no que você tem entusiasmo, né? Porque são vários os campos. Então, assim, são vários os temas. Então, se você tem um entusiasmo mais pela área de bioprocessos, de engenharia química ou mais pela área farmacológica, então acho que o aluno tem que ter entusiasmo, porque é isso que vai dar para ele essa vontade de estudar, de ler, ler muitos artigos, ler muito do que está sendo produzido, né? Como eu falei, é uma mistura do que você estuda com o que você aprende, seja nas disciplinas, seja no seu laboratório, é um mix de estudo. Então, o primeiro passo é você se perguntar quais temas dentro dos campos com as microalgas você tem mais entusiasmo em estudar. Porque estudar vai ser muito necessário, né? Obrigado aí pela palavra. Com certeza, o nosso foco é chegar nesse patamar que vocês estão. Porque é muito, muito bom ver no laboratório todo mundo lá focado em estudar. É muito gratificante, de verdade, ver pessoas tão perto assim, com um foco ao estudo. Isso, eu acho isso muito legal. Ah, você vai chegar com certeza. Espero chegar lá um dia, né? Então... vamos agora para a sessão de perguntas e mensagens que o pessoal deu aqui durante a live. Então eu vou estar falando o nome e as mensagens ou perguntas direcionadas durante a live. Então agora está aparecendo aqui bastante pessoal falando. A Simone Luz Minha falou mãe. Que usa espirulina. Então, que legal! Ela usa também. Aí, bastante mensagem falando os parabéns pela apresentação, parabéns obrigada. Pela equipe. É muito legal mesmo. Ter uma mãe assim também é muito especial, né? Porque é uma mãe que dá muito apoio. Ela me apoiou muito. Então, isso foi muito importante para mim, né? O estudo. É muito legal. E hoje a senhora está plantando o que a senhora hoje a senhora colheu o que a senhora plantou, né? A senhora hoje é uma referência para vários outros, né? Então aqui o Cadu Highlighter, não sei se é assim. Parabéns, Claudinha. Paulo Jangel, diretor de programação da Rádio Cadu é fantástico. Vocês precisam ouvir, né? A rádio dele. Fantástico. Peço desculpas se eu errei teu sobrenome. Então, aqui o Simões André, abraço, professor lá do Senai Ticket, do Refinaria, maravilha, biopolímeros. Bacana. Ele que dá um enfoque nessa área de polímeros. Ah, que legal. Bacana. Ah, que pena que não trouxemos, hein, Camille? O PH para mostrar, né? A gente poderia. Ah, é verdade. Lá o filme de PHA, dos polidroxalcanoatos. Esse polímero que a Camille comentou, né? Que ela tem o objetivo de produzir a partir da biomassa de espirulina. É, quem sabe numa próxima oportunidade, né? Ah, é verdade. Mas então, professores, tem mais perguntas, tem mais mensagens? Caso não tenha, já... Ah, aqui, o Cadu também mesmo, ele mesmo já escreveu. Aqui na redação estamos ouvindo, Claudinha. 10, nota 10. Certo. Magdalene, meus parabéns. Obrigada. Vitor Alexandre, ótima transmissão, parabéns a todos. Obrigado aí, Vitor, pela sua presença. Bacana. Natália Espinheiro. Boa noite para você também, Natália. Pessoal mandando bastante mensagens, foi realmente muito interessante, é uma área muito legal. Tipo, para mim, assim, que eu tô bem na graduação, bem no pezinho dessa caminhada, eu fico, quando eu paro para pensar assim, eu penso em várias áreas que a gente pode realmente atuar, como a gente pode fazer um pouco a mais para ajudar mesmo o próprio Brasil, pensando numa escala industrial, e aí se eu começar a pensar, eu não paro, eu fico... penso em várias coisas e é, tipo, muito legal mesmo. Meus parabéns para vocês que fizeram essa apresentação hoje. Eu fico muito, muito feliz por estar aqui participando, né?
Eu também. Desculpa, se interrompei. O professor Alberto lá, o professor Alberto Vieira, mandou uma mensagem excelente. Parabéns, Cláudia, para você e esta maravilhosa equipe. Obrigada, Alberto. Você Obrigada. É fantástico, né? Amigão. Também, é né? Mandou o Jefferson para gente. Só tem que agradecer. Esse rapaz é de ouro, como se diz. Obrigada, Andréia, Ingona, colega lá do INT. Muito obrigada, Andréia. Você é querida, muito querida. Obrigada pelo apoio. E muito até gostaria de comentar, Jefferson, uma coisa aqui. Sobre produtos, né, produzidos a partir de microalgas, a partir da biomassa, gente, vocês viram quantos produtos, né, que podem ser produzidos de alimentos, cosméticos. Então, quando eu vejo lá fora tantos produtos já sendo produzidos, eu fico querendo muito, né, que a gente consiga chamar empresas para sensibilizar empresas para trabalharem com a gente, desenvolverem esses produtos. A gente tem no Brasil outros grupos trabalhando e desenvolvendo produtos, inclusive alimentos. Eu até esqueci de comentar, né, daquela biomassa lá que aparecem umas mulheres na África, né, que estão produzindo. E essa biomassa na África é utilizada, inclusive, em programas de combate à desnutrição infantil. E aqui no Brasil também a gente tem grupo de pesquisa que estava já fazendo testes para merenda escolar, que é uma ideia também nossa, é um objetivo nosso. A gente tem uma parceria com a professora Cristiana, não sei se ela está aí agora, a Cristiana, lá da nutrição, né? É uma parceria para produção também, né, de produtos que lá na frente vão para a merenda escolar. Isso aí, para mim, é super importante, a gente ter um alimento mais saudável. Por exemplo, essa espirulina que eu mostrei para vocês, é um pozinho, que a gente pode colocar, né, em frutas. Pela manhã você vai se alimentar de frutas, você pode colocar esse pozinho numa fruta, você pode bater fazendo vitaminas, fazer suco de abacaxi com limão, você pode fazer um monte de receitas salgadas, doces, chocolates, sabe? Assim, como eu disse para vocês, eu comentei lá atrás, o céu é o limite quando se fala em produtos a partir de microalgas, mas e eu estou falando em se utilizar o pó e na sua residência você criar suas receitas. Inclusive lá no site da Plankton Brasil, eles até incentivam as pessoas a apresentarem receitas que elas fizeram com a biomassa de espirulina, né? E também, imagina, produzir sabonetes, cremes para pele, imagina a ficocianina, que tem ação anti-inflamatória, imagina, né, em cosméticos. É, realmente, seria muito interessante, né, muito legal. E usar ela como alimento, como a senhora mesma falou, para as crianças, né, seria algo muito bom, né, porque a gente busca essa alimentação saudável, não só para as crianças, mas até para a gente, né? Que a gente vive comendo muitos alimentos não tão bons assim, né? Opa. Indicada para diabetes? É, sim. Existem estudos que mostram isso. Nossa. É indicada para diabetes também. Para baixar colesterol. É uma biomassa realmente muito rica, né? E tem muitos estudos mostrando isso. Ou seja, não é questão de que a pessoa achou isso. Foram feitos estudos mostrando essa diminuição do nível de colesterol, né? Efeito antiviral, anti-inflamatório, antioxidante, para tratamento de diabetes. São estudos, né? Existem estudos comprovando. Então, aqui uma mensagem da Nádia Lima. Gostaria de saber qual a aplicação dos polímeros produzidos a partir das microalgas. Eu vou falar um pouquinho, depois Camille também, né? Pode complementar. Claro. Né? Vai depender da estrutura do polímero, mas eles podem substituir, dependendo dessa estrutura, né? A gente tem obtido um biopolímero, a gente fez a caracterização e ainda não é aquele polímero para ser utilizado, por exemplo, como produtor, quer dizer, uma matéria-prima para um copo, um exemplo, né? Para uma embalagem, por conta da cristalinidade dele, por conta dessas características. Mas a gente pode, mexendo nas condições de cultivo, fazer com que a microalga produza um polímero com as características desejadas.
Mas a gente tem aí possibilidade de uso em embalagens, possibilidade de uso na área médica, né? Em próteses, por exemplo, né? Então, tem também para liberação de medicamentos, de fármacos, uma liberação controlada, eles podem ser agentes nanoestruturados que contenham, por exemplo, fármacos cujo interesse seja de ser liberado de forma controlada, né? Tem outras aplicações também, a Camille pode até complementar. Eu acho que a Cláudia já falou basicamente, né, geralmente o que se pode fazer em termos da produção desses biopolímeros, e eu acrescento também a liberação controlada na agricultura também, né, na área de fertilizantes, de liberação controlada, então tem essa aplicação também que pode ser interessante. Recebemos uma mensagem aí do Wesley Alves, que é o meu pai. Um abraço aí, meu pai, obrigado por estar presente na live. Gostaria de saber como está o mercado de trabalho no Brasil nesta área de microalgas. Já pensando no filho, olha lá, tem que ser mais. Vou dizer que o mercado de trabalho, imagina, quantas empresas nós temos? Poucas, não é? Então, hoje, eu diria que ainda é bem limitado, mas o que a gente precisa é forçar para que uma biomassa que tem tantas potencialidades, né? E não só potencialidades, parece até que a gente não sai da... Ah, potencial. Não, tantas aplicações que a gente consiga aumentar a produção, né? Mas, no momento, a gente tem o pessoal inserido onde? Em projetos, em instituições de pesquisa, né? Em universidades. Porque até como eu comentei, a gente vai abrir uma oportunidade agora lá para o Labim, para doutor e para mestre, né? Para mestre com alguns anos aí de pesquisa. Mas nas empresas, elas não são assim, um número considerável, né? Que possa absorver um grande contingencial de graduados ou de pós-graduados, infelizmente. Mas eu acho que a gente tem que trabalhar no sentido de forçar que isso aconteça, a gente mostrar, deixar muito claro as potencialidades para o Brasil. Boa. Mônica Bins perguntou, como estão os experimentos em período da pandemia? Pois é, eu tenho ido regularmente ao INT, pelo menos uma vez por mês, para somente manter as cepas. Mas teve algum momento que eu fui também no INT, a Camille, por conta de ter que fechar um artigo, ela tem conseguido ir, né? Mas a ida, né? O INT, né? A entrada no instituto, a permanência, é somente a partir de uma autorização de chefias, né? Que vão observar se, né, a gente está tomando todas as precauções necessárias, se não tem pessoal em excesso, né? Eu, por exemplo, quando estive lá, às vezes eu estava sozinha no andar. Então, a gente tem que manter essas precauções, mas o que a gente vem fazendo mais é colocar os artigos em dia. Aqueles artigos que estavam parados, né? Redação lá parada, então a gente consegui ter um aceite de um artigo recentemente, eu não me lembro se eu coloquei lá para vocês, se eu avisei, mas a gente teve um artigo de uma mestranda, Mariana, que foi aprovado recentemente para uma revista muito boa e para produção de polímeros, né? Polímeros de meio extracelular. Então a gente está fazendo isso muito, trabalhando muito na parte escrita, né, de redação. Mas a Camille, por exemplo, ela pode falar um pouquinho, porque ela tem ido para tentar terminar um artigo. A Alene também tem ido para tentar terminar o mestrado dela, né? Mas é assim, nesse regime, né, bem controlado. Pois é, eu tenho ido para fazer parte dos experimentos que faltam para aceitação do meu artigo, né? Então, assim, pela minha experiência, eu tenho ido, mas, por exemplo, só
só tem ficado sozinha no andar, por exemplo, né? O INT ele tem tomado os cuidados para não ter muitas pessoas no mesmo ambiente, então alguns cuidados estão sendo tomados, né? Então, respondemos aí bastante perguntas, bastante mensagens. Vamos entrar agora nas considerações finais. Então, Cláudia, caso a senhora queira fazer alguma consideração final, algum agradecimento, fica à vontade. É, mesmas palavras, olhar com muito carinho a nossa biodiversidade, as nossas riquezas naturais, né, trabalhá-las com sabedoria, para que a gente possa, né, ter uma sociedade saudável. Imagina essa biomassa de espirulina, por exemplo, né, que é tão rica em nutrientes e que pudesse entrar em merenda escolar. É o meu sonho, né? Eu sei que tem colega lá no Sul que talvez já esteja até realizando esse sonho, mas o meu sonho é que a gente possa dar logo para a criança, né? Um alimento com base em biomassa saudável. Então, é isso que eu espero. Eu trabalho nesse sentido, da gente conseguir viabilizar esse tipo de coisa. E mais uma vez agradecer a vocês. Foi muito bom estar aqui. Deu para sentir o calor das pessoas, né? Aquele calor humano, envolvimento. Mais uma vez, parabéns a vocês pela iniciativa. A educação precisa muito disso. Olha o que que a Camille também falou, do entusiasmo, do estudo. A gente também precisa, né? Estudar muito. Tem que ter esse esforço. Mas é isso que eu deixo para vocês. Só agradecimentos. Obrigado pelas palavras, Camille. Se você quiser falar alguma coisa, fica à vontade. É, eu agradeço muito a iniciativa do canal e eu vejo as microalgas como um aspecto econômico, mas o que me toca mais é o aspecto ambiental, né? Por exemplo, a gente ter futuramente o nosso superalimento, nossos bioprodutos, sem que a gente desprenda volumes altíssimos de água, né, para irrigação, por exemplo, tendo um controle maior da água utilizada no processo, tendo uma assimilação maior de CO2 contra o efeito estufa. Então, eu gosto de trabalhar com microalgas porque eu sinto a sustentabilidade, né, e a necessidade de produzir compostos da nossa necessidade de forma sustentável. E é isso. Muito obrigada, pessoal. Ah, só uma Legal. coisa, gente, que eu acabei esquecendo até de comentar durante a apresentação, quando eu falei até sobre essa questão dos efluentes industriais, na doutora Mônica Marques, que é a nossa parceira, mas claro que a Camille comentou, né, que é a nossa parceira nesse projeto lá na UERJ. Show, legal, legal pelas palavras. E a mim mesmo, né, eu quero agradecer também a vocês que trabalham comigo por aceitarem o nosso convite de poder fazer essa live aqui. Foi muito legal, muito gratificante. E passo a palavra aí pro professor Luciano Roberto para finalizar aí. Jefferson, professora Cláudia, Camille, a gente tem aí três etapas, né? E é um orgulho do Grupo Respira Educação, porque a gente tem como palavras, frase-chave da gente, né? Que é mudar a vida das pessoas através da educação. E aí a gente pega Jefferson, um jovem da Baixada Fluminense, aqui no Rio de Janeiro, e coloca ele numa faculdade. Ele começa o curso de engenharia química, aquele garoto, um jovem, cheio de sonhos, e hoje eu estou aqui cheio de orgulho, porque eu sempre acreditei e continuo acreditando nos meus alunos. E aí eu agradeço aqui, em nome da família do Jefferson, seu Wesley Barbosa, que eu estou vendo aí, o pai dele, a mãe, né? Pelo um menino de ouro que a gente recebeu na faculdade, vocês estão recebendo aí no Instituto Nacional de Tecnologia. Eu tenho certeza que o futuro dele é brilhante. Ele apoia a gente aqui nesse projeto, Respira Educação, como ele falou no começo. Ele cuida nossas redes sociais, do site, e faz estágio, faz faculdade, tem as melhores notas na faculdade, né? Então dá tempo de fazer tudo, né? Em breve aí vai estar formado, vai casar com aquela linda morena, que ele sempre faz questão de falar.
Professora Cláudia, muito obrigado. Camille, você é uma inspiração para o Jefferson e para muitos jovens, tá, Camille? Você também é bem muito jovem. Né? Nem tanto. Está todo mundo jovem aqui. O canal Respira Educação agradece a todo mundo que ficou com a gente até agora. A gente tem mais uma programação para a semana que vem. A gente vai falar sobre o projeto Singapura. E vamos falar também sobre as fibras, semana que vem. Então, semana que vem a gente tem um pouquinho de educação matemática, mais um pouquinho de ciência e tecnologia, que a gente também vem acompanhando aí com esses trabalhos de desenvolvimento da ciência, tecnologia e da inovação no campo da educação, da cultura, do que for. Eu peço a vocês que indiquem o nosso canal para a gente continuar fazendo esse trabalho. Dê lá o like, marque lá o sininho lá para poder receber o aviso e continue seguindo a gente no nosso canal. Muito obrigado, boa noite e até a próxima. Boa noite. Até, fiquem com... Thank you.